Spartan Locke. Passei anos suficientes com Oni para saber a verdade. Quando isso acabar, depois de tudo o que eu fiz, vão mandar você matar nós dois. Esquadro Osiris, nas últimas 72 horas, 5 colônias viveram eventos idênticos. Destruição em massa de origem Forerunner. A doutora Catherine Elizabeth Halsey entrou em contato. Ela diz ter informações sobre esses ataques. Halsey está com o Covenant na superfície de Kamchatka. Sua missão é passar das linhas inimigas, pegar Halsey e trazê-la até a Infinity. Um aviso. House está com o líder supremo do Covenant, Joe M. Dama. Se tiverem a oportunidade... Entendido, comandante. Boa sorte, Spartan Locke. Desligando. Rastreador ligado. Positivo. Aí, antes de soltar, alguém quer dizer alguma coisa? Se Deus pode ouvir como eu tô assustado, todo mundo pode. Locke, paga a primeira bebida depois? Você pede, você paga. Esquadra Osiris! Sinal verde. Atenção na comunicação. Positivo. Bug, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. Two!
Se a arma for bem grande, pode esmagar o árbitro. Espero que faça splosh na hora ou... É o nosso alvo. A Halsey chamou a gente? Disse que tem alguma coisa acontecendo e deu as coordenadas para que a Kleska encontrá-la. Deve ser importante. Ou uma baita armadilha. Halsey e Juno vão ficar parados esperando. Talvez não melhore logo. Avancem até a posição da Alfa. Soldiers for run! Penhasco, atrás deles! Os soldiers se teleportaram pela parede de gelo.
defesa nativo foi desativado. Mas Halsey não desligou o sistema de alerta a tempo. Forças Prometheus vão chegar em uma hora. Essa humana causa mais problemas do que vale a pena. Prometheus, por todo lado! Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Atirem com o tiro. Começando a gostar daquele. Preciso de assistência! Vamos lá, Locke! Levantei! Obrigado! Se vocês deixarem, eu sou o Crowley passar. Eu mesmo arranco suas
as cabeças! Percebi que a doutora Rossi perdeu o braço esquerdo. Quando foi isso? Foi o Jim. Não sei quando ou por quê. Não uma discussão, ou ele teria cortado a cabeça dela, não o braço. Os pilotos Forerunners fizeram coisas duráveis. É, enviaram em todo canto. Não dá pra chegar num planeta sem tropeçar em alguma coisa que eles deixaram. Estão fazendo mais descobertas ultimamente. Você reparou? Desde Wrecking. Os Osiris, avancem até a Halsey. Bem fechada. Estação de segurança Forerunner deve estar bloqueada. Tem como levantar? O Artemis analisa sistemas Forerunners. Deve ter um jeito de passar. Esse Artemis é um dos seus brinquedos do ONI? Parecido. Convenci a comandante Palmer a dar protótipos pra gente. Vamos ver. Isso deve servir. A porta abriu. O Artemis conseguiu. Locke, escuta só. Estão atacando a parte de trás do templo. Tragam o Kraken. Ali está o Kraken. Mantenham a posição. Ganhem tempo. O Juice esperou. Como você aprendeu a falar Sanhili, Veio? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender.
O sinal é consistente com as... Não tenho certeza se chamo de mensagens. Isso implica comunicação. É mais uma ecolocalização. Um sinal saltando de objetos Forerunners, mapeando, procurando alguma coisa. O quê? O que ela quer encontrar? Vamos, Halsey está lá. Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o crack. Os Covenant estão tentando passar dos Prometheans. Acho melhor não ficar no meio. Parou! Sistemas danificados! Vamos lá, Locke! Volte a lutar, Spartan! Obrigado, Spartan! Travou! Preciso de assistência! Levante! O crack está recuando! As defesas for runners foram demais! Continuem indo até a Halsey.
Roger atirando em mim. Levar o nosso alvo para casa e acabar com o Covenant de uma vez só. A autoridade GM Dama deve ter sido abalada sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores se passando por um Prophet Forerunner. Joe M. Dama é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo até que sua versão do Covenant começasse a ruir. Bom, por mim, poderia ruir um pouco mais rápido. Halsey está a uns 100 metros. Nikes! O novo tipo também. Como reportar o Urban? Fogo na armadura quebrada. Nikes abatido. Nikes adiante. Elimine aquele Nikes. Pode deixar.
sistema revelou que contém um design semelhante a um antigo símbolo Sanhiri. Esse símbolo se referia a um demônio que dorme no solo e não deve acordar. Não tenho certeza da relação com o sinal. Não podem chegar a Halsey. Precisamos dela viva. Pronto, perigo eliminado. Vamos até Halsey e Joe. Vários. Quer discutir os pontos frágeis da reconciliação casual? Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo? Você disse que poderia acessar. Eu posso. Porém, não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança está. Não há tempo para hesitar. Você também respeitará o mamão de Daidete que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Bom trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve as minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular. Você disse, doutora. Você está perseguindo sombras há semanas sem sucesso. O Capitão Lesk quer conversar com você. Vocês demoraram.